Então, agora com o sistema já calibrado, a gente fez tudo 0 e 100%, a gente pode fazer, começar a aquisição dos espectros. Então, só para exemplificar, se eu fizer uma medida agora, com uma câmera vazia, ou seja, sem amostra, ele deveria dar 100%, é isso que a gente vai ver. Ok, está aqui dando 100%, conforme esperado. Vou interromper essa medida. E agora, como só para ilustrar, a gente vai fazer então puxar um espectro de um óculos desses de segurança. Tem as especificações aqui, eu vou tentar colocar lá na câmera de amostra. Claro, sem bloquear o fecho. Então, se você tiver com dúvida se existe algum bloqueio de fecho, então fica a dica aqui, você vai em Comments, Go To, e daí você pode especificar um comprimento de onda, ou se não, você coloca a ordem zero, que é a luz branca. Daí a gente pode ver se o fecho está de acordo. Né? Então aqui vocês conseguem ver o fecho no meu crachá, ele está passando pelo óculos e está chegando aqui sem nenhuma obstrução. Então está pronto para fazer a medida. Vamos ver o que acontece. Aqui no canto ele sempre dá informações sobre o que ele está fazendo. Então, se você tiver na dúvida se o sistema está parado, se ele está fazendo algum tipo de troca, sempre dá uma olhada aqui. Outra dica também, você pode ir aqui no... deixa eu achar... status display, ele vai também dando toda a informação do que ele está fazendo. Então você vê aqui que a energia, ou seja, o ganho do detetor está sendo alterado pelo sistema, enquanto que o SBW está fixo. Está aí o espectro do óculos, conforme a especificação, que é isso que deveria dar. Ele, de 180 a 400 ele tem densidade ótica de 6, e depois de 720 a 1090 densidade ótica de 5. Então é o que ele está cortando aqui. Ok, então essa foi uma medida, e provavelmente você vai querer salvar isso que você fez. Então, indo aqui em File, Save Data As, e Spreadsheet ASCII-2. Nesse arquivo vai entrar todas as medidas e já elas corrigidas para o baseline. Então, isso você pode abrir no Origin, no Excel ou qualquer outro software. Esse micro costuma estar ligado na internet, você pode então enviar esse espectro para você, evitando então o uso de pendrive. Outra coisa, quando você for salvar seus arquivos, tem uma pasta aqui, usuários, tá? Você coloca de preferência dentro da pasta do seu orientador, ou seja, seu orientador chama José, você cria uma pasta José e coloca o seu nome dentro da pasta José, porque senão acaba ficando muitos usuários aqui. E... agora vamos então passar para desligar o equipamento, não tem grandes segredos. Pode então apenas, depois que você salvou suas informações, fecha então o programa, pode simplesmente desligar o equipamento. Não se esqueça então de tirar suas amostras e deixar retornar o equipamento para as condições que você encontrou. Thank you.
e anotar o horário. Não precisa ser na precisão da casa dos minutos, mas depois que você terminar, anota o horário do fim do uso do equipamento. Tá? É isso, fecha, desliga então o micro. Pode. Será que desliga rápido? Isso aqui é onde? Vai. Depois de desligar o micro, desligou o espectrofotômetro. Então, desliga o no-break. Ele é meio chatinho, você tem que pegar o jeito dele. E tira da tomada, por favor, principalmente em épocas de chuva. Dúvidas adicionais. Então, se você tem alguma dúvida sobre o equipamento ou sobre alguma coisa específica do seu experimento, sempre dê uma olhada aqui no desktop mesmo. Você vai achar manual Carry. Eu vou dar um print screen. Manual Carry. Nele você é um manual muito bem explicado, explica todos os aspectos, todas as contas, do jeito que ele faz. Então, por exemplo, se você quiser ver alguma coisa da esfera integradora, todas as informações da esfera, por exemplo, o arranjo óptico, dá para ver aí, etc. Então, esse é um manual bastante útil para os usuários. Não deixe de olhar se você tiver alguma dúvida. É isso. Para o uso do equipamento, você deve agendar no endereço indicado aqui na porta. Você entra lá, faz o login, tem as instruções e você agenda o uso do equipamento. Então, isso é uma cláusula para você usar. E a chave pega comigo, pessoalmente. Minha sala é a 312. Se eu tiver em época de férias ou ausente, pode procurar o Dr. Wagner Rossi, que ele tem acesso ao laboratório também. Então, só usa quem tiver aí falado comigo, visto o vídeo, tirado dúvida, etc. Obrigado.